Começando aqui, aí eu contei com ele o 2. No caso, primeiro que tu contou foi quem? Ele aqui. Foi ele, 31. 31 a 30. Quem dá 31 ele? É. Ele não deu levantar a mão, não levantar a mão ali atrás. Ai, na moral, ó. Vamos contar de novo, mano. Falou. Galera, ó, vou fazer a contagem. Quem tá me vendo aqui, tá vendo que eu tô virado? Mano, não levanta a mão atrás de mim, eu não vou ver você. Se você abaixar, vai ficar por isso mesmo. Já é? Tu não vai fazer da melhor forma, porque os MC, se você levantou a mão pro cara e não foi contado, mano, tu tá atrasando o cara. Então, se você volta, manda ver, mantém a mão levantada. Pô, tu botou no cara, o cara. Porra, qual foi você? Levanta a mão e deixa ela levantada, já é? Se não, não vai fazer isso. MC nobre, você que gostou, levanta a mão e deixa ela levantar aqui. Vamos lá, você levanta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Certo? Mesmo número que eu contei antes. Você que gostou da irmã de missão a mim, levanta a mão e deixa ela levantada. Eu vou começar daqui. Eu não esqueço, eu tô esquecendo de um teclado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, levanta a mão, não, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ele se rame, ganhou a primeira vez, não tem jeito, tá? Vem pra cá e não jogo o TMK!